Gali. Quê? Eu conheço ele. É o filho de Shankar, é o Dalit. Aqui? Como é que esse Dalit entrou aqui? Bora. Fora daqui! Eu tenho tanto direito de estar aqui quanto qualquer um de vocês. Pela lei, eu posso entrar em qualquer lugar que eu queira. Eu não quero mais ver. O que está acontecendo aqui? Por que a discussão? O Pache tem que saber que os Dalits estão invadindo o jogo de bola também. Diga seu pai, Hard. Quem é o filho de Opache? Sou eu. Você não pode tocar em mim. Mas eu posso tocar em você. Pesada esse aí, hein? Minha mão também está lá, Chad. Gravada na cara dele. Are, Surya. Você não se mexe. Onde está o vidrinho com a água do Ganges? Hã? Está na dispensa, Dadinho. Não posso pegar, não tenho chave. Minha sogra até hoje não me deu a chave da dispensa. Are, Surya. Bandit enganou nós todos quando quis que você se casasse com o meu Amitabh, hein? Pelage tenha mais sorte com a sua noiva. Manjericão para não inchar. Água do Ganges. Basta água do Ganges. A água sagrada vai limpar o rosto e a alma de Iraje. O contato que ele teve com o encarnado. Deixa eu ver isso, Rashi. Veja como é que ele está. Ó. Que isso? Como? Mas como é que pode deixar um Dalit entrar num campo de pão? Ninguém percebeu que ele era Dalit, Bandi. Ele tinha roupas, ele tinha cavalo, parecia até homem de casta. Eu não devia ter tocado naquele homem, não. Como não devia, Rashi? Ele me deu um soco, eu não ia reagir. Ele foi purificado? Claro, e as roupas que o Dalit tocou, queimaram as roupas? Fogo, mas... Por que é que não chamaram a polícia? Ah, Madi, o que adianta chamar a polícia? Ela pode até ficar do lado do Dalit. Não conheço esses firangues estrangeiros, estão acabando com a Índia. Dalit, como é que pode ficar solto por aí, poluindo as pessoas? Quem é esse Dalit? É o filho de Shankar, Madi. Dizem que ele criou desde pequeno. Naquele Ulu. Era o senhor quem ele queria socar quando partiu para cima de mim. Dedicando mais do que você a dançar bonito. Acaba casando primeiro. Eu não ligo, Dadi. Você parece uma firanga estrangeira. Indira não está lhe ensinando nada. Aguantaria, minha sogra. Hoje em dia os moços não casam mais só com a beleza da moça. Elas têm que ser instruídas também. O mundo mudou muito, minha sogra. Diga isso a eles, diga. Por isso que eles acham tão natural casar com uma firangue estrangeira. O Surya está ensinando muito melhor a filha. Veja a noite. Surya, você esqueceu de trazer o chai?
Nós vamos dormir sem tomar o chai, porque você esqueceu. Hã? Isso que o meu comércio de panos não prospera como já devia ter prosperado. Porque eu não tenho uma nora. Eu não tenho uma nora para olhar essa minha casa por mim. Eu não tenho. Eu peço aos deuses que mandem logo a noiva do Raj para mim. Naja. Ai! O que foi isso, Surya? Estou muito tonta. O que é isso, Surya? Ah, o que foi isso? Ai. Tudo rodando. Surya, puxa, será que é você? Será que é você? Hã? Você tá grávida. Ela deve comer muito quilo. Luz da minha casa, lua dos meus olhos. Você vai me trazer um neto. Amitab vai renascer em você. Dada. Harirama, Harirama, os deuses me atenderam. Quantos bercinhos eu fiz pra pendurar naquele templo, ah? Pedindo para os deuses mandar um menininho para o meu Amitab. Mas ela dizia que o defeito era do marido. Dada, papo vai nascer de novo? Todo pai nasce de novo no seu filho homem. É? Veja o seu Dada, por exemplo. Eu nasci de novo 3 vezes. Nasci no meu Amitab, em Raj, em Ravi. Mamadi, eu não criei a minha filha para correr com os próprios pés para um destino tão triste. Maia, eu não quero que Deva venha mais aqui em casa. Baguankelia, mami. Mami, por favor, não faça isso. Deva é minha amiga. Amigos que ajudam você a cair no precipício não são seus amigos. Você pensa que eu não vi como ela mentiu para te acobertar? Não tinha papel nenhum para assinar no call center? Tinha, mami. Tinha sim. Eu sei muito bem o que é que você foi fazer no mercado. Eu sei. Os colchões que nós enchemos com fibra de coco são muito bons, mas tique quando ficam velhos, pinicam a gente. Acho que vou ter que colocar outra coberta. Tique, mami, por que não pega o edredom? O edredom é tão mais macio. Are, só um edredom. Jana, eu estrague tudo. Eles já sabem de você. Vai embora. Os meninos brincando na rua. Daco, atiraram uma pedra, Mamadi. Quanquilia, mas o que que eles estão pensando? Não sei. Eu vou pedir a Komal para ir atrás deles. Sim. Não deve estar tão longe. Preciso ver você antes de domingo. É muito urgente. Escreva a resposta e prenda nesta pedra. Eu venho buscar. Preciso falar. Eu não posso ficar. Mamadi está no templo. Calma. Eu preciso te dizer uma coisa. No domingo. Maia, escute. Você não vai comigo agora. No domingo. Nós vamos ter que adiar, Maia. Tchau. Eu não estou desistindo de você.
Me entenda. Chalo, Chalo, venha. Lain, John. Lord Ganesha, onde foi que eu faltei? Eu sou humana, Lord Ganesha. Não enxergo como um deus enxerga. Por que é que não protegeu a minha filha? Minha Maia está jogando sua sorte no vento e eu não sei o que fazer. Não brinque assim comigo. Maia, Suneti, me escute. Não brinque. Maia, escuta, escuta. Eu só preciso de um tempo para abrir minha empresa. No começo eu vou ter que me dedicar só a isso, meu amor. Eu preciso me jogar de corpo inteiro nesse negócio, senão eu não vou conseguir. Senão não vai dar certo, Maia. E tem que dar certo. Eu tenho que dar certo. John. Maia, antes era diferente. Antes eu tinha um emprego como todo mundo. Ia ter hora pra sair, hora pra chegar. Agora não. Agora eu vou ter que me dedicar a esse negócio de noite. Maia. Eu não vou ter tempo pra me dedicar a você. Eu não vou ter tempo pra dar atenção a você, meu amor. Eu não me importo. Não pare. Maia, você não sabe o que é chegar num país estranho, Maia. Eles são muito diferentes de nós. Eu vivi lá tanto tempo e até hoje não consigo achar normal a forma como eles vivem, a forma como eles pensam. Eu não me importo. Mas eu me importo, Maia. Eu me importo. Como é que eu posso ter cabeça pra fazer meu trabalho? Sabendo que você tá sozinha, trancada num apartamento, sem ter com quem conversar. Ai, baba, Maia. Você está indo embora de mim. Maia. Você está indo embora de mim. Você está indo embora de mim. Você está indo embora de mim. Nunca. Eu nunca vou deixar você. Eu nunca vou deixar você. Nunca. Você está deixando. Você está me deixando, Diana. Não é nada disso, Maia. Eu só tô querendo construir uma vida melhor pra nós dois. Uma vida melhor que a gente constrói junto. Quando existe amor, a gente constrói junto, Jan. Você não acredita? Você duvida que eu te ame? Duvida? Você está escolhendo o dinheiro do seu Valdir. A sua empresa. Não é nada disso, mãe. Você não entende. Você nunca vai entender. Você não sabe o que é ser um Dalit. Quer ser humilhado. Quer ser discriminado. Onde quer que você chegue. Eu quero ser alguém, Maia. Eu não quero ser a vida toda o Dalit que o Brahmani criou. Um dia eu volto pra Índia. Muito mais rico. Muito mais poderoso que todos aqueles que me humilharam. Do que todos aqueles que me desprezaram. Eu não desprezei você, John. Eu não desprezei você. No início eu vou ter que viver com muito pouco. Vou ter que investir todo o meu dinheiro nesse negócio. Não vai sobrar quase nada pra mim. Eu vou trabalhar também. Eu vou trabalhar também, eu tenho joias. Eu posso vender as minhas joias pra ajudar você. Narim, isso não, mãe. Isso não. De quê? Eu não vou aceitar. Eu não vou aceitar. Me escute, mãe. Jan, se você não me leva, eu vou ter que me casar com o filho de Opacha. Eu não quero. Narim, não, você não vai se casar com ele, mãe. Não vai. Seu Baldi não vai obrigar você a se casar se você disser que não gostou do noivo. Diga que não gostou, aponte um defeito nele. Jan, você só pode estar brincando, você está me testando outra vez. É isso. Você está me testando, você quer saber o quão longe eu posso ir por você. Diga que é isso, diga que é isso. Eu jamais faria isso com você, Maia. John, não. Eu não aceito. Eu não aceito, eu vou com você. Eu já enfrentei coisa demais por você. Eu não tenho medo, eu enfrento tudo que eu tiver que enfrentar por você. Eu já enfrentei minha família. Eu já desafiei minha família, eu já desafiei os deuses. Eu vou com você. Maia, é apenas um ano. Passa depressa, meu amor. Passa depressa. Domingo. Domingo eu vou pegar um táxi. Vou me encontrar com você no lugar onde nós combinamos. Nada mudou. Está tudo como combinamos, nada mudou. Domingo eu estou naquele avião com você, Jack. Domingo. Maia. Domingo. Maia. Mãe, a gente tá se arrumando pra sair. Vamos? Vambora, vambora. E o carro, cadê? O carro tá na esquina, tá lá.
Ô, Silvia, que história é essa de jantar? Na volta a gente conversa, seu Badoli, na volta, tá? Tchau, vô. Vamos. Será que eu vou ter que subir no telhado desta casa para ser ouvido? Mas eles esperam. Espera para ver. Ô, seu Cadoli, o que é que o senhor tá achando desse jeito novo de seu Raul? Estou achando... Você não tá atrasado para arrumar as coisas, não? Vai passar um café para mim? Ô, minha abusante. Vai! Alô? Dario? Eu precisava discutir um assunto com você, Raul. Mas não tem mais nada o que discutir, Dario. Já esclareci o que tinha de ser esclarecido, não já? Você pode me ouvir? Não tem mais sentido ficar repisando essa história. História da associação. É, se é que existe ainda uma forma de resolver isso. Tá bem. Quando? A terça? Por que não na segunda? Terça é o dia que eu malho. Marca pra segunda. Ele malha. Na terça ele malha. O problema é que eu só vou ter nas mãos essa documentação para ser discutida na terça-feira. A gente precisa ver como é que vai ficar essa história da associação. Terça, então. Aceitou. Acabar de vez com essa palhaçada, né? Eu ainda acho uma precipitação sua, sabia? É. E você acha que tem outra saída, Daninho? Arrancar essas informações do Raul que não seja na marra? Ele vai entrar ali, mãe. É o hotel da Ivone, Júlia. O que meu pai tá fazendo aqui? Vamos subir. Vem. Quase que eu não te pego. E aí? Como foi a perseguição? Droga, esqueci completamente. Você o quê? O Dario me ligou quando eu tava vindo pra cá. Raul? Alô? Ela já subiu? Tudo bem. Ela. É melhor sair? Não, você fica. Se ela tá subindo é porque sabe que você tá aqui. Agora espera. Mas... Espera, Raul. Não dá mais pra fugir. Espera. Não! Não, Raul! Como é que você tem coragem de pedir isso? Pra você tá cúmplice contra a Silvia? A Silvia é minha irmã, Raul. É minha irmã. Se você nunca acreditou nisso, vai acreditar nisso agora! Ai... Ai, Silvia... Que bom que você tá aqui. Seu marido teve coragem de vir aqui pedir pra testemunhar contra você no divórcio. Que ponto que você chegou, hein, Raul? Vai embora daqui, Raul. É melhor. Vai embora. Você não me respeita? Vou mandar avisar lá na portaria pra não deixar mais você subir. Pra você aprender a me respeitar. Depor contra você. Foi isso que ele veio pedir pra mim. Pra eu depor contra você, é isso? Ai, meu pai pirou. Acho que quem pirou fui eu, né? Como é que eu vivi tanto tempo ao lado de um homem sem perceber quem ele era?
Desculpa, desculpa. Fiquei tão nervosa que nem... Desculpa. Então é o divórcio que ele quer, né? Não sei o que ele quer, Silvia, se é o divórcio ou não. Pra mim ficou muito claro. Ele quer ferir você. Isso. Ele só quer ferir você. Sou Sônia, do call center, senhora. Vim visitar Maia. Eu não estava lá quando ela foi embora. Arima, leve Sônia até o quarto de Maia. Maia? Maia. Sônia! Ari, que bom te ver. Arima! Você pode buscar um refresco para nós? Tem que rir, Maia, não posso. A senhora disse que ela mesma vai trazer o refresco. Sônia. Guarde. Entregue para a Deva. Ela vai saber o que fazer com ela. Ela sempre sabe. Fica. Amadi. Um suco de limão. Ari. Sucriá. Quer dizer então, Sônia, que você conheceu o meu noivo? O Raj? Arebaba Maia. É o noivo mais bonito do Rajastão inteiro. Acha. Ela mandou. O que ela está dizendo? Arriba, Juan. Jean, não tenha medo que eu me arrependa. Eu nunca vou me arrepender de ter abandonado tudo por você. Na Rio, nunca. Nenhum lugar. Por mais longe que seja, por mais diferente que seja, vai ser o estrangeiro se você está lá. Qualquer canto, mesmo que falte todas as coisas que eu estou habituada a ter, pra mim vai ser o lugar mais bonito e rico do mundo. Minha vida é com você. A sua vida é comigo. Os deuses escreveram isso. Nós dois lemos juntos o que eles queriam dizer. Onde você estiver, não se esqueça de mim. Mesmo que exista outro amor, se resta em sua lembrança um pouco do mundo. Mami, o que está fazendo aí dentro? Ari, Maia, aonde estão as suas roupas? Eu dei, mamãe. Dei para as minhas amigas do call center, dei para a Deva. A senhora mesmo disse que eu tinha que levar tudo novo para a casa do meu marido, Ari. Mas o sari que eu te dei de presente também não está aqui. Dick, eu pedi que Sônia levasse o sari até o mercado para escolher uma pulseira que combinasse exatamente com a cor dele, foi isso. E por que é que você não falou comigo? Eu ia no mercado com você e você mesma comprava a pulseira. Como é que eu ia saber, mamãe? Achei que a senhora ia me deixar trancada dentro de casa até o dia do casamento. Aremaia... Eu estou tentando proteger você de você mesma. Eu sei, mami. Quando você estiver feliz ao lado do seu marido, você vai entender o que é que a sua mamadi está querendo dizer. Eu sei, mami, eu sei. Você é muito nova ainda, viu muito pouco da vida. Não sabe onde o caminho que você escolheu ia dar.
Maia, a vida não é um filme de Bollywood. Ari, Maia, o que foi isso agora? Por que está chorando? Estou com saudades. Estou com saudades de vocês. Ah. Saudade da casa. Da minha casa, mãe. Você não vai para o estrangeiro, Maia. Vai ficar aqui mesmo. Pode ver seu pai e sua mãe quando você quiser. E quando você estiver esperando seu primeiro filho, você volta aqui para casa até ele nascer, como manda o costume. Tica. Mami, eu nunca quis magoar vocês. Nunca quis fazer mal a vocês. Você sabe, não sabe? Eu sei, Maia, eu sei. Maia, foi o Brahmani que deu esse colar pra você. Nahin, não. Não é verdade. Você ainda está se encontrando com ele. Tik. Agora eu entendo as coisas que estão acontecendo aqui. Rani. Rani, por favor. Não me entregue para eles. Eu amo o baú. Não me prejudique mais, Rani. Não fale nada pra ninguém. E o seu noivo? Não vai ter o casamento. Você não vai se casar com Rajananda? Não me pergunte mais nada, Rani. Oh, Maia. Não me pergunte mais nada, Rani, por favor. Hare Bhagwan de Maia. Que loucura você vai fazer? Loucura eu vou fazer se me casar, Rani. Você é uma irmã pra mim. Rani, não conte nada. Não conte nada a ninguém. Se você contar alguma coisa, eu sou capaz de me jogar no fundo de um poço. Não tenho medo. Hare Bhagwan de Maia, não fale assim. Não tenho medo. Não tenho medo de nada, nem da morte. Eu só tenho medo de ficar longe dele, Rani. Você não entende. Se Pandit falar que você pode casar com o Brahmani... Pandit não vai falar! Pandit arranjou o meu casamento com o filho de Opash. Pandit quer que eu me case com o filho de Opash, Rani. Ari, Baba, mas o outro é um Brahmani, Mai. É um Brahmani. Você não entende? Pare de me perguntar. Pare. Apague do seu pensamento tudo que você ouviu aqui, tudo que você viu. Vá. Tchau, Rani. O Mauro está sentindo falta de você. Tchau. Ari, Baba. Tchau. Eu quero apenas estar no seu pensamento. Onde você estiver, não se esqueça de mim. E toda vez que a noite cai, a luz se acende, uma vontade me arrebata. Eu vou pra lá, eu vou pra Lapa, aos pés de Santa Teresa, um passo da glória. Eu vou pra Lapa, porque Lapa tem história. Aos pés de Santa Teresa, um passo da glória. Eu vou pra Lapa, porque Lapa tem história. Você pode seguir por aqui, é muito mais rápido. Pelas escadas. Isso, pra não dar volta, entendeu? Tá bom, obrigada, tá? Da Riachuelo e da Mendiçá. É a nova Lapa das tribos, dos rebos, dos beats, dos índios e do tamboção de um bar Brasil. Quase que eu te pego, hein, Adel? Eu, hein, Norminha? Eu nada, por isso que eu não vi. Você todo atirado pra aquela loura? Que isso, Norminha? Parece que não me conhece, meu amor. Eu lá fico no meu trabalho olhando pra mulher. Além do mais, se existe alguma mulher que me tira do sério aqui, essa mulher é você, viu? Tô de olho, hein, Adel? Tô de olho. Ah? Eita, mulher ciumenta. Essa esposa do seu Adel, hein? Não sei não, hein? Isso. Percebe não o quê? Ah, fica jogando aí um monte de facilidade pra cima de ti. Pensa que eu não percebi, não? Que facilidade, senhora? Não tem facilidade nenhuma, não, tá maluca? Ah, esse é irmão desse. Vai dizer que ainda não reparou. Não. Ainda não reparei, não.
Tá bom, joga essa pra cima de mim. Ô, Felen. Tá bom. A dona Norma é uma pessoa muito séria, muito digna. Você é quem ainda não conversou com ela pra saber como ela é. Não precisa. Só de olhar, ó, já via tudo, hein? Você não viu nada, pô. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Tudo que eu queria era saber por quê. Tudo que eu queria era saber por quê. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Madrugando, dona Norminha? Norminha, só Norminha. Não, é que eu gosto de fazer minha feira bem cedo, bem na hora que o pessoal tá armando as barracas. Mas você sabe, né? Eu fui outro dia de madrugada, isso aqui tava cheio. Me arrependi, menina. Acabei vendo que não queria. Ô, lapa animada essa, né? Garotada amanhece com o dia. Ô, olha ali, olha ali. Olha que pouca vergonha. Oh, ali, olha, aqueles dois. Ai... A senhora devia ter nascido na Índia, dona Norminha. Sabe que lá, se um casal de namorados se beija na rua, vai preso. É, quando eu cheguei aqui no Brasil, eu estranhava muito. Agora não, né? Já acostumei. Pois eu acho que aqui deveria ser que nem lá. Quer fazer o que não deve? Vai fazer em casa. Não aqui, porque eu não suporto desvio de conduta. Bom, eu já vou, dona Shima. Tchau, até outro dia. Até mais, dona Norminha.